Dessa vez o vídeo será um pouco mais curto e falarei apenas sobre o próximo evento, já que estive meio ocupado e nem pude tentar brigar pelo top 1000 no evento da Afterglow. O evento Coelhos Fugitivos começará às 22 horas do dia 24 de maio no horário de Brasília. Obviamente é um evento focando a Thay e será no mesmo formato dos anteriores, mas sem foco na Poppin Party. As personagens com bônus serão Thay, Arisa, Kanon, Chisato e Eve, e o tipo Rap. Com ele vem o gacha Hora do Chá no País das Maravilhas, com Kanon 4 estrelas, Arisa 3 estrelas e Eve 2 estrelas, todas tipo Rap. Já nas recompensas do evento, temos Thay 3 estrelas, Chisato 2 estrelas e um adesivo da Thay. Como podem ver, o tema das cartas é Alice no País das Maravilhas. Já a música tem mais relação com coelhos, na lua. E nada de música grátis, já que novamente é um cover. Esse pela Pastel Palettes da Moon Pride, abertura do anime Sailor Moon Crystal. A dificuldade é similar do evento passado, também sendo dificuldade 26 e com 716 notas no Expert. Deixo vocês com a música e gostaria que deixassem nos comentários se preferem vídeos focando apenas no evento, com assuntos específicos tendo seu próprio vídeo, ou se preferem um vídeo com algum assunto e mais o evento, como foram os anteriores. Até o próximo vídeo! もちろん乗ってるよ。